As gravações do filme O Tempo e o Vento, baseado na obra de Érico Veríssimo, está movimentando o interior do estado. Lá em Bagé está sendo construída a cidade de Santa Fé, onde se passa a maior parte do filme. E a expectativa é grande por aí, não é, Giana? Oi, Carla, é isso mesmo. O diretor da produção, o Jaime Monjardim, já está na cidade acertando os últimos detalhes para o início das filmagens. A grande expectativa agora é com a chegada do elenco. A previsão é de que o Thiago Lacerda, que vai viver o famoso Capitão Rodrigo, já chegue aqui em Bagé a partir de amanhã para se ambientar com o clima e ter contato com os costumes aqui da região. A previsão é de que as filmagens durem 12 semanas e iniciem já no dia 26 de março. E na cidade de Santa Fé, as obras estão em ritmo acelerado, as construções começam a receber os acabamentos. Já na próxima segunda-feira, chegam os maquinários e câmeras para a montagem do set de filmagem. Carla.